pessoas, quando não puderem ir a uma consulta de nutrição ou não quiserem, não faltem, avisem. Avisem, por favor. Ninguém vos vai bater. Da mesma maneira que avisem ao dentista, ou ao médico de família. Existem pessoas à espera para a vossa vaga, portanto, se não aparecerem. Não, e até nós temos consultas online, que hoje em dia já se fazem consultas de nutrição online. Sim, também fazemos. Clampada! Sejam bem-vindos a mais um episódio, desta vez um episódio saudável, é verdade, porque nós temos feito, nós temos pecado, temos feito muitos pecados nutricionais aqui, aqui na relampada. Desta vez temos aqui dois convidados muito especiais a representar uma marca também igualmente especial, e é uma marca regional, que é a Bioforma. Temos aqui Vítor Rodrigues e Karina Teixeira. Karina Teixeira, que é nutricionista e cronista do JTM Madeira. Sim, é verdade. E Vítor Rodrigues, CEO da Bioforma. CEO da Bioforma. E Big Boss. Gestor de empresas também. A minha primeira pergunta, logo assim à relampada, vamos a isto. Se nós somos o que comemos e os projetos são as pessoas, quem é a Bioforma? Porque aqui, claramente, na relampada, a relampada é uma tarraça. Completamente. Vamos transfigurar aqui a Bioforma para uma pessoa. Quem é a Bioforma? Quem é que quer começar? Oh, vou dizer The Natural Healer. The Natural Healer, ok. É muito em inglês. Pronto, isto porque nós trabalhamos muito com o conceito natural, não é? E tentamos não só com a nutrição, mas também às vezes com algum complemento, porque na realidade nós já sabemos que, apesar de tudo, o nosso mundo está completamente a ficar podre. Desculpem o termo, mas é verdade. Exato. E então, e as pessoas também. E as pessoas também. Parece que mesmo com a quarentena não mudaram nada. Foi só fogo de vista. Mas mesmo o que comemos, o que cultivamos, já está contaminado, não é? E nunca tem os benefícios nutricionais que tinha antes. E às vezes é necessário complementar com algum suplemento nutricional, vitaminas, minerais, etc. E então nós tentamos arranjar este complemento. O que não se consegue arranjar na alimentação, conseguir complementar também com suplementos naturais, não é? Exatamente, ir buscar à natureza o melhor dela. Muito bem. Vítor, quem é a Bioforma? Bom, a Bioforma, no fundo, a Bioforma tem 34 anos, vai fazer 35. Mas já é uma mulher, portanto, já é uma mulher madura. Já tem maturidade. Já. Exato, crescida. Cresceu em tamanho e em número de lojas, e é claramente aquilo que as pessoas referem. Há pessoas que nem sabem que é regional, pensam que é uma empresa nacional. A Bioforma foi crescendo, começou ali na Rua dos Netos. Chamava-se Seara, no princípio. É verdade, a Seara, em 1987. É. Era uma ervanária na altura, era identificado como uma ervanária. Agora é uma loja da saúde, chamamos-lhe assim. E aquilo que estava a dizer, a Bioforma é um pouco como o professor ou a mãe, para ajudar a educar. Mais do que... E é precisamente esse conceito que a Bioforma introduziu agora, com o Biofórmula Mais e com as nossas nutricionistas, que é ensinar e ajudar as pessoas a comer e a viver melhor. É muito por aí que portanto, estamos a caminhar. Uma missão nobre, portanto, aqui para a nossa ilha, também igualmente maravilhosa. É precisamente. Então temos aqui esta professora que irá ensinar à nossa relampada, que é uma adolescente rebelde que gosta só de sair à noite. O que é que temos aqui para ensinar à nossa relampada que isto é saudável? Isto é spirulina, portanto. Spirulina. Eu sei que se assustou quando viu a cor no início. Exatamente, muito verde. Portanto, muito verde, muito verde. Mas pode provar para se ver nas câmaras. Antes disso, proponho um brinde. Não é? Um coquetel saudável, não é? Exatamente. Neste caso. Bem, a nível de cheiro, tem um cheiro peculiar, portanto. Vamos cheirar. É muito bom, muito bem. Deixa eu ver as caretas do pessoal. Oh, uau! Não, não, olha que...
com o cheiro, eu pensei, isso... bem, o gosto será um bocadinho importante, mas nem por isso, isto é, é mesmo muito e bom. E as pessoas realmente assustam-se muito quando olham para... É, e vem o nome, que é, está aí, Spirulina. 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 Para causa, neste caso não está aqui, tem clorela, exatamente. Tem clorela. Também é, é verde. Mas é, também pode, verde. A spirulina também pode ser substituída por uma pela clorela. Clorela. Também. Há... São ricas em clorofila, ajudam a desintoxicar o nosso organismo. Muito bem. Detox. Forçam, exatamente, reforçam o sistema imunitário. Portanto, só boas propriedades aqui neste, neste sumo. E podem fazer num batido, acrescentar a batidos, iogurtes, um sumo natural, paquetas, está aqui a sumo de maçã, no fundo, com spirulina com clorela. Com a spirulina incluída. Muito bem, por acaso é muito bom. Eu acho que te recomendo a todas as pessoas experimentarem este, porque, de facto, o sharing é. Porque o gosto é mesmo bom. Por acaso é muito bom. Temos aqui também outras coisinhas, já vamos falar daqui a bocado. Mas antes disso, sim, a Bioforma, fundada em 1987, portanto 34 anos, a Seara, Ervanária, e depois mudou o seu nome em 97, que é precisamente o primeiro ano da licenciatura do Vitor, certo? Licenciatura. Não me lembro bem, do ano. Eu vi no LinkedIn. Fez lá a minha pesquisa. Já sabe mais do que eu, já não me lembrava do ano. Fez lá a minha pesquisa, exatamente. Portanto, licenciatura em gestão de empresas, julgo que é assim, exatamente. Mas, entretanto, antes de ser CEO da Bioforma, também geria Formadar, correto? Sim, precisamente. Geria o Formadar. Exatamente. E depois, em 2019, portanto, integrou a equipa da Bioforma. Como é que foi apaixonar-se por esta marca regional? Olha, hoje em dia és uma pessoa mais saudável do que antes? Sou, precisamente. Eu acho que todos nós também passamos por fases na vida. Há fases em que somos mais descuidados, há fases em que somos mais cuidados. E então agora com o Covid eu acho que todos nós abrimos um pouco, chamemos de pestana. E foi um passo, eu já conhecia a Bioforma, porque tinha uma loja no Fórum, já conhecia precisamente, e depois ela foi comprada pelo Grupo Alberto Oculista em 2019. E depois surgiu esta oportunidade e achei o desafio muito giro e foi um prazer fazer esta mudança. Muito bem, sim senhor. Karina, portanto, especialista em nutrição infantil e nutrição no desporto, nutrição em geral, nutrição não em geral, sim. Mas também és mãe. Sim, sou. Portanto, a nutrição infantil está aqui muito presente também na tua vida, não é? Está muito presente porque principalmente... As pessoas discutem sempre. Ou até se esperam. Mas é verdade, porque é um assunto que realmente causa-me alguma comichão. É verdade. E porque eu acho que existe imenso descuido na alimentação das crianças e a nossa alimentação começa desde pequenos. Exatamente. Pois dizem, o meu filho só come batatas, não gosta de legumes, o meu filho. Mas se os próprios pais não dão um exemplo, não podem crer. Não aconteceu essa introdução também muito cedo, não é? E eles são o que veem, eles são o que experimentam, eles são com o que brincam. Se eles não têm espaço para experimentar alimentos diferentes, saudáveis, se os pais não dão essa oportunidade, são muito da refeição e um stress, como nós sabemos, no dia de hoje é tudo a correr. É verdade. As crianças não podem crer criar uma boa relação com a comida. Mas, acima de tudo, acho que há muito descuido ainda. Apesar de já haver muitas pessoas com cuidado, há muito descuido com a alimentação das crianças. Ah, está a crescer, está gordinho, está bonitinho, não é? Está a crescer, exatamente. Está gordinho, é bonitinho, está saudável. Inclusive, eu fui uma criança rechonchuda, não é? E também era com esse conceito, não é? Sim. Mas, de facto, se as crianças também são aquilo que veem, quer dizer, se os pais também não têm cuidado com eles próprios, também podem influenciar muito a criança. Claro. Portanto, sim. Em primeiro lugar, os pais também têm que dar um exemplo. Não vamos dar um prato para o cozinho ao filho e depois dizer, se eu estou a jantar e vou comer um hambúrguer. Exatamente, quer dizer, a criança vai ficar, como assim? Brócolos, só por causa das minhas filhas. Sério? Eu não gosto de brócolos e quando é servido e como, para elas verem que eu como. Mas isso mesmo. Pelas filhas, pá. É ter que comer brócolos. Mas sou o que tem menos no prato. mas a questão. Aquilo devia ser pelo tamanho da pessoa. já é um maltravice, mas pronto. Mas o que importa aqui é ter. É ter, fazer esse esforço e ter a refeição em família. Não, mas também há uma coisa que é: os filhos obrigam-nos a mudar muita coisa. E nós também acabamos por aprender a cozinhar mais saudável. Sim, isso quem quer, não são todos os pais. Eu sei, mas por exemplo, e aquele conceito que o jantar, o almoço ou o jantar tem que ter sempre carne ou peixe, qualquer coisa do género, eu acho que hoje em dia isso começa a mudar muito. Claro. Consegue-se fazer. Eu acho que até a Karina é o melhor exemplo para falar disso. Sim, que é... tentar introduzir as leguminosas também na refeição das crianças, o feijão, o grão. Há formas divertidas de fazer as coisas e é isso sempre que eu tento incentivar. Façam com os filhos, façam. Porque fazer croquetes de leguminosas com eles adoram. Eu ontem à noite estive a fazer hambúrgueres com o meu filho.
Eu, claro que aqui fica tudo empastado, não é? Mas a gente tem. Mas eles adoram. Mas fazer atividades com os filhos, exatamente. Fazer atividades à volta da alimentação com os filhos. E nas escolas a mesma coisa. Começar. Poxa, porque é uma coisa que eu também acho é que há muita falta de nutricionistas nas escolas presentes. Mas já está um bocadinho melhor do que há uns anos atrás. Está um bocadinho melhor, sim, mas não existe aquele conceito, como existe, por exemplo, no Brasil, em que cada escola tem um nutricionista escolar. Ok. Sim, se existe uma psicóloga na escola, em cada escola, exato, porque não uma nutricionista ou um nutricionista? Exatamente, porque se faz muito trabalho, mas educacional, jogos, que começa sempre por aí, hortas, também, por exemplo, existem muitas coisas que se podem fazer. Sem dúvida. O Vitor também é pai, não é? De quantos filhos? Dois. Dois filhos. E também existia essa necessidade, sim, também de também. Para não haver esta guerra, chamemos-lhe à mesa. Houve ali alguma aprendizagem em alguma parte da alimentação também, precisamente por causa disso. Conseguirmos introduzir aquilo de uma forma mais natural. E a alimentação é um mundo. Muitas vezes o que nós não sabemos é fazer. Pois, exatamente. É o desconhecimento de sabermos fazer coisas, porque às vezes as coisas são tão fáceis, só nós é que não as sabemos fazer, não sabemos, ou não pesquisamos, ou não. Ou complicamos demasiado. E às vezes o que é preciso é muito. Isto que a Karina diz é fundamental, que é: se nós não começamos cedo, depois uma viagem muito difícil de apanhar no meio. Exatamente. Que eles depois vão crescendo, vão ficando mandões. Começam a pensar por si próprios também, e de repente, não. Os meus amigos não comem nada disso, eu não tenho que comer nada disso. Quer dizer, é muito por aí. É muito isso. Eu tenho muitos casos em que, eu não quero levar a fruta porque os meus amigos não comem e vão gozar. Gozar? Como se os miúdos gozam quando alguém leva a fruta? Sim, pode. Isso acontece. Acontece hoje em dia. Acontece ainda. Acontecia na tua altura, da minha altura não acontecia este tipo de coisas, um bocado. Mas vais levar o lanchinho. Havia muitos bulicaus e essas coisas. É mais fixe levar um bulicau do que levar um tupperware. É tão fácil agarrar num bulicau que já está e que é um lanchinho. Levantar para o arzinho, como a Sandra dizia. Pois, exato. Não é coisa. Mas há outra coisa que acontece nas crianças, que é: as pessoas chegam ao café com o filho, ou a avó, ou o tio, ou os pais, e queres um bolinho? Os avós então. A criança nem pediu. Uma bola de berlim, vá, estás a crescer. Estás com o avô, quando tiveres com os pais, comes alguma coisa do jeito? também existe essa, não é? Estás com o avô, deixa. Acho que essa cultura também veio porque no tempo dos nossos avós não havia muito para comer. Exato. E o pouco que havia aproveitava-se, não era? Portanto, eu acho que é essa mentalidade que também querem passar. Isso é gordinha, bonitinha. Sim, culturalmente isso é verdade. Estás magrinho, meu Deus do céu. Mas sim, portanto, vamos passar um joguinho, não é? Para depois continuarmos a nossa conversa. Este jogo chama-se Relampada Cafuné. O que é o Relampada Cafuné? Este foi um jogo que introduzimos no episódio anterior. Tem aqui para vocês as duas. De um lado relampada, de um lado cafuné. Portanto, a relampada. Isto é a chapada. Exato, a relampada. Pode ser visto dessa forma. Portanto, relampada é suposto ser negativo, cafuné. Uma coisa mais fofinha. Portanto, eu vou dar aqui temas e vocês mostram se dava uma relampada ou se daria um cafuné. E vamos elaborar depois. Portanto, o primeiro, e também posso jogar convosco, passo por... Epá, isto já voou. Vamos aqui começar no cafuné, vamos lá ver. Ou não. Primeiro tema, veganismo. Cafuné. Veganismo. Vocês são veganos, vegetarianos ou nem por isso? Comem um pouco de tudo? Eu como tudo. Eu também como tudo. E o que é que vocês acham das pessoas que adotam este estilo de vida vegano? Vá. Bem, eu concordo, apoio. E inclusivamente tenho muitos pacientes que são vegans. E é uma questão, é uma filosofia de vida. Temos que apoiar. E desde que seja feito, bem feito. Atenção. Certo. Não é, vou ser vegan agora e vou comer só uma salada e legumes e pão, como muitos casos. Vou comer um pão só.
pão com manteiga, pão, não, manteiga biológica, manteiga sim, veiga, sim. Manteiga por exemplo, veiga, planta, sim, sim. Vou comer só um bolo, não, não é por aí, está bem? Se vamos fazer uma coisa saudável e se queremos ser veganos, vamos fazê-lo bem feito, claro, não vamos exatamente. Fazer... Não, depois, existe precisamente o oposto, que as também... Sim, sim, falta de ferro, vitamina B12. É, vitamina B12, que é um grande problema, não é? Exatamente. Daí que vocês na Biofarma também têm os suplementos de vitamina B12, exato, não é? Vitamina B12 e de ferro também. Nós temos sim, para sim. Temos tudo e mais alguma coisa. Exatamente. Para suplementar tudo o que tiver que sim, suplementar. Todas as lacunas que existem. Nós temos sempre, exato, temos sempre essa hipótese de chegarem lá e claro que são sempre mais bem acompanhados se tiverem a consulta de nutrição. Não é chegar, oh, eu quero um suplemento para... Ah, para a queda de cabelo, ou quero um suplemento, sou vegan e quero tomar alguma coisa. Pronto, convém haver sempre. Bem, como é que está a fazer a sua alimentação? As pessoas também têm que estar informadas, não é? Exato. E daí porque existe também... muito o Dr. Google, que é ou pois, a vizinha. Exato. A vizinha também. A vizinha que também. Já é uma relampada, não é? A minha vizinha está a tomar isto e ela está muito satisfeita. É, ou então eu fui à internet e vi que isto é que está a dar. Yeah. Mas quer dizer, cada pessoa é um caso. Exatamente. E por isso é que a nutricionista tem um papel exatamente fundamental nesta claro parte, que é, todos nós achamos que sabemos, é a automedicação, é o que nós chamamos de automedicação. E então a pessoa vira vegetariana e depois esquece que está a entrar num desequilíbrio nutricional. Exato. Deixa de comer aquilo que come e o corpo também tem que se adaptar. Claro, exatamente. Quer dizer, quando é sem acompanhamento, depois a coisa não dá certo. Claro, não dá, não dá de tudo. E vocês fazem refeições vegetarianas lá em casa? Eu faço duas vezes por semana, pelo menos, que é esta a introdução das leguminosas. Porque tem que haver o equilíbrio mesmo na alimentação das crianças e na nossa. Claro. Tentar haver um pouco de tudo. Eu sou mais apologista, é que devemos comer um bocadinho de tudo. Claro que o conceito ambiental também tem um grande impacto e não exatamente gosto de ver o sofrimento dos animais, mas a verdade é que na minha perspectiva o leão quando tem fome também caça e claro também come outros agora sou contra o desperdício, contra a forma como os animais são tratados, mas nem por isso vou deixar de comer carne. Sim. Nem o importante é não haver fundamentalismo. Exatamente, não é? Exatamente, mas duas vezes por semana e saber o que é que está a fazer. Sim, estar informado. Realmente o famoso por isso que é no meio está a virtude. Exatamente. No meio está a virtude, é verdade, Alex. Isto foi bonito. Mas é engraçado, e tenho que contar esta história. E tive uma vez. A cafuné, para isso. E tive uma vez, estive a ver a consciência, uma jovem, que eu devia ter uns 13 anos, que queria ser vegan. E quero ser vegan. E eu estava-lhe a explicar, mas porque na fase de desenvolvimento, às vezes é importante, mas nem que seja um bocadinho de peixe. Estava. Sim, exatamente. Mas pronto. Se vamos fazer numa criança, podemos fazê-lo e sabemos, já existem até na Direção-Geral de Saúde recomendações e emendas para pessoas veganas, não é? Sim, mesmo exatamente nas creches. Mas estava a falar sobre o assunto com ela e disse precisamente isto. Disse, mas o leão também caça, também como outros animais. E a resposta dela foi, e eu fiquei desarmada, mas ele não tem consciência e não sei. Portanto, estes jovens. Não se conhece nenhum leão vegetariano. Aqui. Pois, exatamente. Claro, exatamente. E hoje em dia podem argumentar muito mais facilmente. Mais facilmente. É verdade, difícil enganá-lo. Sem dúvida. Mas ela tem razão no que disse também, em perto. Tem. Mas é a biologia, é a lei da vida. Já até a lei da vida. Há coisas que não podemos também. Lá está. Fundamentalismo. Não pode haver. Fundamentalismo, não é? Vamos ao segundo tema: CrossFit. É pá, eu digo relampada porque não aguentarei. Ah, é mais por isso. É igual. Também. Crossfit não dá. Calistenia, fiz crossfit, é pá. Ui. Não, eu estou acho que aqui o, no meio. No meio. Eu acho estou que o crossfit é um pouco uma malta do trail. Que é. Pessoal de escritório, pessoal que. É bom para os fisioterapeutas, atenção. Ótimo. Não, porque. A malta não vai fazendo um treino regular e depois de repente quer fazer 30 km, 40 km e o corpo não aguenta. Exato, quase desfalece, não é? E nós vemos durante as provas que eles a meio, muitos caem para o lado por desidratam, uma série de coisas. O crossfit é a mesma coisa, que é. A gente olha para aquilo, conheço alguns que estão sempre no fisioterapeuta, mas que meio tortos, mas desde que seja bem feito, pá, espetacular. É isso que eu ia dizer, por isso é que está aqui. É isso, é isso. Exatamente. Acho que ele vai para o crossfit e estás habituado a ir ao sofá, não é? Já foi. Isto aqui está um bocado no meio também, porque
termos de vida. Aquilo não dá para fazer pelo YouTube. Ah, não, não. Exatamente. Senão o esforço não é nada. Não é. Mas não estás não. No meio, estavas a dizer que estavas no meio. Estou no meio, tanto no trail como crossfit. Eu estou a preparar alguns atletas agora para o Miet também. E é óbvio que aquilo que eu farto dizer, quer fazer o Miet, vai descansar, não vai fazer várias provas e fazer crossfit, e isso, vão gastar as reservas todas, vão chegar ali, que é o de 60 km, vão subir até o Pico Rivo, já não podem fazer mais nada, já caem para o lote. E depois a alimentação na véspera, nos dias antes, nos dias tudo, antes, a preparação, com magnésio, com potássio, às vezes é preciso ali carregar o sistema. E depois preparar os planos mesmo. Durante especificamente para isso. Em termos de alimentação. E o crossfit, aí fica um bocadinho no meio, porque sabemos que em alguns casos, em termos hormonais, o exercício de alta intensidade pode ajudar na perda de peso, quando as pessoas estão mais bloqueadas, dizemos assim. Por isso eu fico sempre, já a pensar na perspectiva nutricional, estou um bocadinho no meio, mas tem que ser bem feito. Claro, tem que ser sempre bem feito, não é? Como não é todos os dias a fazer crossfit. Não, isso é ao contrário. Terceiro tema. Água com gás. Exatamente. Água com gás, principalmente depois das semanas de gravação da relampada. Depois de Natal. Principalmente. Água com gás. Água meio, cafuné. Mas tem que ser água com gás, mesmo natural. Não pode ser gás adicionado. Exatamente, era isso que eu ia dizer. Para mim, eu vou fazer um bocado de publicidade, mas é água das pedras. Descampanhar, é naturalmente gasificada, para as grávidas, fantástico, para a zega. Eu bebi imensa água com gás na minha gravidez. Resultava, e tanto que o meu filho adora. E portanto, aquele medo que se quer. É interessante. Pois, exatamente. As crianças normalmente. Não, ele não bebe sumos, mas bebe água com gás. Pronto, é sempre melhor do que uma Coca-Cola, por exemplo. Exatamente. Estou aqui a dizer muitas marcas, mas o pessoal sabe, Coca-Cola internacionalmente conhecida, por favor. Exato. Não é grave. Muito é bem, grave. Mas sim, aquela aguinha com gás, quando principalmente a gente tem uma reunião à tarde, num café, vais beber uma cerveja? Não. Vais beber um café, já bebeste dois, vais beber uma água com gás? Não, é um bocado assim. É um bocado dessa perspectiva. E agora tens, já tens a dizer uma. Ou estás em dieta, vais beber uma água com gás. Por exemplo, exatamente. Aquelas com sabor. E este sabor, é verdade. Sim. É assim, é sempre melhor beber uma água com gás de sabor do que beber outro sumo qualquer, gasificado também. Cheio de edulcorantes, aditivos. Sim. Porque a água com sabor, pelo menos, pronto, há marcas melhores, outras piores, não interessa. Mas apenas tem um bocadinho de aroma, às vezes natural. E pronto, e acabamos aí. Pronto. Não há aditivos assim, muito invasivos também. Não. Exatamente, não há acessulfame capa, nem outros aditivos ali, aspartames. Mas aí depende da marca. Esses nomes já me assustam, meu Deus do céu. Aspartame. Quarto tema. Fast food uma vez ao mês. Uma vez ao mês? Só. Só? Epá, diga uma vez ao mês. Sim. Uma vez por semana. Uma vez por semana. Uma vez por semana. Cafuné ou relampada? Podemos fazer uma vez por semana. Cafuné também. Cafuné também. Pá, eu diria relampada. Porque é assim, no momento é espetacular, mas depois o peso na consciência. Olha, de ter ido ao fast food. Eu vou explicar a minha perspectiva. Então, e o cafuné? Estou desejoso de ouvir. Pronto. Minhas filhas todos os sábados pedem McDonald's. Sim, mas aí está. Aí depende do que é, não é? Quando eu digo é uma refeição, não é um dia inteiro de porcaria, não é? Exato, porque isso também, em termos científicos, já está bem fundamentado que se tivermos uma refeição de abuso por semana, ajuda a aumentar uma hormona no nosso organismo, que é a leptina, que estimula o nosso metabolismo a acelerar. Mas é uma vez por semana, não é sempre. A pessoa tem é que... Exatamente. Fixar naquilo. Agora, pronto, é um bocadinho cafuné, porque eu sou apologista, não podemos ver uma alimentação assim. Temos que ser felizes, acima de tudo. Uma dieta super restrita, que a pessoa não pode fazer nada, não vai ter sucesso. Não vai conseguir aprender a comer. Não vai. Isso é um dos pontos dos nutricionistas que é. Se uma pessoa vai a uma coisa de nutrição e o nutricionista prescreve só brócolos, o Alex vinha sem embora e nunca... Sem brócolos é pá. Nunca mais lá voltava. É preciso é pôr a pessoa a comer o que comia dentro do... Claro. E ir introduzindo... a correção, porque senão a pessoa nunca vai conseguir. E já. Claro, exatamente. Melhor com um sistema de recompensa do que. E depois já sabemos. Por IPCA. Já sabemos. Proibição pura e dura, só comes isto. Tens de comer um ovo a esta hora e um.
Não dá. Não. É muito difícil de se fazer e a pessoa não consegue cumprir. Ou então mente. Vai, Mas há uma porcentagem. Há uma porcentagem mínima de pessoas que quer isso, que só funciona com regra e com restrição. Sim, mas a longo prazo, não funciona. Qual foi a última vez que foste ao fast food, Vitor? Fast food. Deve ter. Uns 15 dias para aí. Uau! Ok. 15 dias é bastante. 15 dias é bastante. Aí. E tu? Olha, nunca mais fui, sou sincera, mas. Tem mais de 15 dias não, ou menos de 15 dias? Eu prefiro os pratos regionais. Prefiro ir comer um arroz com couve à casa da sogra. Claro, exatamente. E comer assim umas coisinhas boas da mãe. E só verdadeiro fast food, com sal, mas isso não é fast amor, food. Com amor. Isso não é fast food. Não é fast food. Mas não, por acaso, não é. Não, mas devo ter comido fast uma pizza, ok, umas 3 semanas. 3 semanas. Ok. 3 semanas, 2 semanas. Mas nós temos o dia da pizza em casa. Temos o dia da pizza. Mas a pizza pode ser saudável. Sim, a pizza pode ser saudável. Depende da pizza. Mesmo, por exemplo, tendo a base, tendo um molho e pondo ali ingredientes saudáveis. Exatamente. E até existe a pizza com base de couve-flor. Sim, que é muito boa. Que é muito boa. Já comei, é espetacular. Muito fixe. Por isso, isto há sempre formas de adaptar. E a questão é essa. O que nós tentamos fazer também na Bioforma é individualizar os planos. Não ser algo que seja demasiado restrito. São planos que as pessoas se sentem confortáveis, no fundo. Estamos a comer o que nós comemos no dia-a-dia, mas com pequenos ajustes. Exatamente. O objetivo é esse. Muito bem. Vamos ao último tema deste joguinho, Relampada Cafuné. Talvez um bocadinho controverso este tema. Ou talvez não. Produtos com base em cannabis. Isso é um mundo. Isso aí... Nem sequer sei o que é que responder. Podem não responder. Se não quiserem, podem não responder. Isto é mesmo só aquele... Eu diria cá também. É. Eu vou para o porque produtos com base em cannabis não são apenas produtos para ingerir. Pode ser bolsas, não. Pode ser textas. Não, a nível pode... Exato. É um mundo. A nível medicinal está mais do que estabelecido os limites e isso tudo. Uhum. E também está mais do que visto que há produtos que são altamente eficazes. Claro. E que, tomados naquela dosagem que é mínima e que não tem nenhum impacto. E apesar de muitos médicos serem contra, existem alguns suplementos que têm alguns benefícios na parte da quimioterapia. Porque é um sofrimento. E se nós conseguirmos reduzir um bocadinho, anestesiar a dor e o sofrimento que as pessoas passam e elas conseguirem passar por aqueles tratamentos de uma forma mais... Menos dolorosa, sim, mais relaxada. Não vejo mal nisso. Desde que seja nas doses fundamentadas e claro, exato, mas acho que não tudo em abuso não é bom. Exatamente. E até que existem também as sementes de cânhamo, que as pessoas dizem, eu vou comprar isto. E nós temos sementes de cânhamo, não é cannabis, é a mesma planta, mas são duas espécies diferentes. Completamente, sim. Sim, não tem nada a ver. E é uma boa fonte proteica e antioxidante, e é fantástico também. A proteína de cânhamo para os vegans, por exemplo. Sim, uma boa opção. Um grande cafuné, não é? Estes produtos. Ok, este foi o Relampada Cafuné. Podem-me já dar os... Exatamente. Para a próxima é raquetes. Para a próxima tem que ser raquetes, não é? Tem que ser raquetes para começar aí. Exato. Vamos dar continuidade aqui à nossa conversa. Portanto, a Bioforma tem produtos de marca própria. Tem produtos de marca própria, tem restaurantes, tem revistas, é uma... Tem aqui em várias... Está aqui tudo na mesma área, mas em vários canais diferentes, não é? E também tem a Bioforma Mais. Bioforma Mais, que é o tal acompanhamento nutricional. Então eu diria aqui à Karina que me explicasse o que é que temos aqui. Temos aqui umas barrinhas, temos aqui também uns biscoitos. Vamos falar um bocadinho disto. É isso. Nós tentamos então complementar os nossos planos alimentares, como eu já tinha falado, com os nossos produtos, com os nossos suplementos, mas também com base muito na alimentação biológica, ecológica também, ter sempre a noção que temos que aproveitar o melhor que o ambiente nos dá. Exatamente. Portanto, temos sempre alguns cuidados. Obviamente,
Eu vou mostrar primeiro aqui estas barrinhas, que são as barrinhas de proteína, que toda a gente já conhece. Barras de proteína, porquê? Ah, mas para que é que eu vou comer barras de proteína? Se eu posso comer um ovo, se posso comer... Um bife. Mas sim, toda a gente tem o mesmo estilo de vida. Há pessoas que correm freneticamente, não consigo, ou não gostam de ovo, ou têm uma má digestão. Isto existem vários, ou são intolerantes ao ovo. Nós temos que ter várias hipóteses aqui para dar às pessoas, para facilitar também o plano e ter bons resultados, não é? Então as barras de proteína... Normalmente são ótimas, tanto nos pós-treino, por exemplo, para substituir uma refeição, em alguns casos, só praticamente. Um almoço, por exemplo, não consigo. Não. Meia-tarde. As principais não podem ser. Não convém. Não, porque isto pode ter proteína, pode ter um bocadinho de açúcar, mas onde é que está a febre e os vegetais? Pois, exato. As pessoas não se podem esquecer dessa parte. Uma coisa à meia da manhã, meia da tarde, depois de um treino. É um reforço. As bolachinhas de alfarroba. Também são uma excelente alternativa. São um bocadinho menos processadas da mãe do que as que se vendem no supermercado. Dá para provar, não? Sim. Estamos aqui. Alfarroba e outros. Vamos lá, alfarroba. Mas lá, alfarroba. E estas, atenção. Vamos provar. Até são boas. É bom, não é? Gostas? Gosto. Gosto. Barrinhas de alfarroba. E tem as barrinhas, também podem provar as barrinhas. Já provamos, porque senão isto vai ser o episódio todo. Não consegue falar, é isso mesmo. Ele estava a falar muito, é melhor assim. Os episódios do Azul. E também falar de boca cheia não é muito bom, não é? As pás são muito boas. Não, mas são boas, não. Não consigo falar. Lembra-me de bolo de mel. É o sabor de alfarroba. Tanto que mesmo em receitas, para substituir o mel, nós podemos dar sempre a hipótese de alfarroba, ou para substituir o cacau. Exatamente. É muito usado nesse... Umas panquecas de alfarroba, por exemplo. Sim, alfarroba não. Xarope de tâmara, sim. Mas farinha de alfarroba, sim. Farinha de alfarroba, exatamente. Farinha de alfarroba, sim. Farinha de alfarroba, sim. Já fiz papas para as minhas filhas, assim. De alfarroba. Sim, são sempre alternativas. E mesmo para quem tem refluxo, às vezes ajuda um bocadinho, que é alfarroba. Exatamente. Mas... E temos aqui também outras coisas. Sim. Temos óleo de coco. O óleo de coco. Que é para substituir também o azeite e essas coisas. Pode substituir o azeite, não é? Mas não só, pode ter fins nutricionais. Alimentares, não é? Podemos substituir o azeite nas frituras. Podemos colocar também. Podemos substituir os óleos. Marca a bioforma, atenção. Exato. E a biológica é a primeira pressão a frio, portanto é mesmo ecológica. Vocês produzem isso cá? Nós não produzimos cá, mas, por exemplo, cerca de 50% do que temos nas lojas é da marca Bioforma. Exato. E o que acontece? Nós temos um departamento técnico, uma diretora técnica, e o que fazemos é procuramos os melhores laboratórios, os melhores produtores, e fazemos, quando encontramos produtos que reúnem aquelas qualidades e aquilo que efetivamente estamos à procura, introduzimos. E, por exemplo, muitos dos suplementos que a Bioforma tem foram suplementos que, ao longo destes 34 anos, foi-se identificando nas lojas, precisamente as pessoas a dizerem: ah, eu queixo-me disto, queixo-me daquilo. E houve muitos produtos que temos, são exclusivos da Bioforma, não se encontra em mais lado nenhum, que foi-se encontrando e foi-se criando aquelas fórmulas, juntando, falando com os laboratórios e criando fórmulas exclusivas e próprias da Bioforma. E isso é um dos pontos exclusivos. Portanto, estes produtos podem encontrar parecidos, mas iguais nunca encontram. Não, é não. Só na Bioforma. É. Muito bem, muito bem. Isso foi mesmo uma boa aposta. Muito, muito, muito fixe. O pequeno almoço é mesmo a refeição mais importante. Isso é um bocadinho controverso hoje em dia. isso agora é para relampar. Estávamos aqui. É um bocadinho controverso. É uma refeição muito importante em termos biológicos e devemos tomar um pequeno almoço para acordar, para ligar o interruptor do nosso organismo. O brunch, era isso que estava a perguntar, do brunch. Mas também sabemos que biologicamente, isto vai sempre, a ciência vai evoluindo. Há pessoas que nunca gostam de comer de manhã. Vocês devem conhecer alguém. Eu não gosto de tomar um pequeno almoço, eu não gosto de comer de manhã. Fazem o jejum intermitente. Sim. Tem um nome com esta palavra, jejum. Intermitente, sim. E o que nós sabemos é que é mesmo importante fazer 12 horas de jejum.
É o jejum biológico que nós devemos de fazer. Vamos imaginar que é uma pessoa que se deita muito tarde. Uhum. Se não comer logo às 9, às 10 ou só almoçar, não há problema. Claro. Se é uma pessoa que nunca na vida gostou de tomar um pequeno almoço, significa que em termos genéticos e isto de uma forma muito simplificada e hormonais, não tem que tomar aquele pequeno almoço. Pode simplesmente começar a sua refeição ao almoço. Ao almoço, não há problema. Desde que, ao longo do dia, tenha todo o aporte nutricional que necessita. Exatamente, o jejum intermitente é a mesma coisa. Se for para fazer, que façam bem feito. Isto é como o veganismo, é como tudo. Também é para fazer, é bem feito. Tem que fazer bem feito, tem muitos benefícios, tem. Desde que seja feito, bem feito. E quanto a vocês? Vocês tomam um pequeno almoço, reforçam... Eu tenho um irmão, e o Francisco conhece muito bem o meu irmão. O meu irmão tem o pequeno almoço mais... maluco que eu alguma vez vi. Ele tem, faz um banquete, não sei o quê, do pequeno almoço inglês, todo. Mesmo assim, uma coisa. Não propriamente coisas fritas ou cozinhadas, mas. Mas tem muita variedade. Muita variedade e muita coisa, não sei o quê. E eu fico a pensar, eu não conseguiria por acaso, nunca na minha vida. Na maioria das vezes tomo um pequeno almoço, mas às vezes tento fazer duas vezes ou três vezes por semana jejum intermitente. Uhum. Só mesmo para desintoxicar o organismo. Pois, exato. É. Mas aí tem a ver com os estilos de vida, né? Toda a gente é obrigada a fazer. E às vezes ao fim de semana também um pequeno almoço ali composto. Assim, mas normalmente tenho sempre fruta ao pequeno almoço e um bocadinho de açaí, que nós temos também, e maca, e fazer ali um shot matinal. Muito bem. Estás a falar de todas essas coisas, muito, muito apaixonada por aquilo que tu fazes. Um bom nutricionista tem que ser um bom cozinheiro? Não. É a minha opinião. Isto, e disse com toda a certeza, e vocês estão assim. Não. Para isso é que existem cozinheiros. Uhum. Certo? Não é verdade? Existem cozinheiros, existem nutricionistas, existem psicólogos. Devemos ter ideias e receitas e de saber como é que se faz as coisas, sim, mas ninguém é obrigado a ser o supra-sumo da cozinha. Eu falo disso por mim, que eu tenho em casa. O meu namorado cozinha melhor que eu, não é? Por isso, é verdade, tem cozinha. Tenho sorte, tenho muita sorte. Tens muita sorte. Sim, ele cozinha bem e cozinha melhor que eu. E o nutricionista não tem que ser um bom cozinheiro. E eu continuo a dizer isso. Os pratos nutritivos não têm que ser... As pessoas às vezes ficam ansiosas porque vêm as redes sociais, e eu já escrevi sobre isto, porque têm que comer uma aveia toda XPTO com coco laminado por cima. Não pode ser assim. Eu acho que toda a influencer come aveia durante a manhã. Sim, mas XPTO super bonita. Assim. Exato. Não, fazem uma, isso não fazem é. Fazem a gravação de seguida durante, e depois vão publicando. É, isso não é a vida, isso não é vida real. Não é a vida real. A vida real é a gente mete tudo para dentro de uma taça, lá mexe e calma. Toca a andar. Não é? Essa é a nossa vida. Não sei. Claro que os olhos também comem. Também não sei quem é que tem tempo de estar ali a empratar, não é? Portanto, uma aveia toda bonita todos os dias, não é? Todos os dias, temos que ser realistas. Sem dúvida. Mas pronto, de uma forma muito real. Eu acho que os nutricionistas não têm que ser bons cozinheiros. É para isso que existem cozinheiros, não é? Exatamente. É. Claro que temos que explorar receitas e alternativas para os nossos pacientes. E também tem a ver com o nosso estilo de vida. Se temos um estilo de vida mais saudável, obviamente também vamos cozinhar em casa. Refeições mais saudáveis. Mais saudáveis, sem Mas dúvida. Por favor, e digo isto às pessoas, não imponham que um nutricionista tem que lhes dar uma ementa muito específica. Exatamente. E nós não somos cozinheiros, ok? Não somos. Damos-vos ideias, mas não somos cozinheiros. Muito bem, muito bem. Vítor, tu praticas windsurf? Já não. Já não. Já não. E paddle também? Paddle pouco. Agora mais corridinhas. Agora mais corridinhas. É. Mas não, fazias isto profissionalmente, no sentido, como atleta, fazias fazia isto mesmo? Até à faculdade, fazia sempre, permanente. Uhum. Entrava em competições, também na família fazíamos todos, e depois quando fui estudar deixei de fazer essa parte, depois voltei para a Madeira, fazia umas vezes, não fazia outras, depois comecei no paddle, paddleboard, não é raquete. As pessoas, raquete, exato, é diferente. Quando diferente. Se fala em paddle, as pessoas associam sempre a... e depois tive uns tempos, mas aquilo realmente é preciso cavar bastante para fazer paddleboard. Chamo cavar, porque aquilo é mesmo cavar. Mas agora gosto mais de fazer umas corridinhas, fazer uma corrida, tomar um banho na praia. Pá, gosto mais. Portanto, manter-se sempre ativo, porque um corpo não são, uma mente são. Sempre ativo, mas sim, gosto de manter alguma atividade e é sempre importante. Porque também para gerir uma bioforma, não é? É preciso estar muito bem, estar em forma. Exatamente, não é? O psicológico tem que estar tudo lá direitinho, não é? Muito bem, vamos talvez terminar esta nossa grande conversa com mais um joguinho.
e o joguinho que chama-se Na Pressão. Sem pressão, está bem? Sem pressão. O jogo não, Na Pressão é eu dou uma palavra ou outra palavra e vocês, sem pensar muito, dizem qual é que escolheriam. Ok. Ok? Certo. Okay. Vamos a isso. Ok? Estão prontos? Sim. Portanto, dizer ao mesmo tempo, ok? Quando eu disser X ou Y, e vocês dizem. Okay. Ok? Vamos a isso. Mar ou serra? Mar. Ok, sim. Windsurf, paddle, quer dizer mar. Ok. Carina, também uma pessoa que gosta muito de mar. Muito bem. Laranja ou limão? Laranja. Limão. Ok. Costumas beber aquela água com limão? Qual é o teu sentimento também com isso? Água com limão, que as pessoas fazem muito durante a manhã. Podem fazer, mas não é isso que vai fazer para depois. É o meu sentimento, assim, muito rápido. Não, eu, limão associa-me mais a... Gin tónico. Não é tanto por aí. Mas mais a refresco, mais a... Pá, é mais positivo. Limada, é. Eventualmente. Muito limada. Bem, muito bem. Carne ou peixe? Peixe. Peixe. Ok. Mar, peixe. Faz todo o sentido, não é? Sumo ou smoothie? Smoothie. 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 Porquê, já agora? Porque gosto mais, não gosto tanto do sumo muito líquido, prefiro mais tipo um batido. É só mesmo por causa disso. Igual também? Sim, eventualmente. E porque normalmente não bebo sumos. E faço mais um smoothie de manhã com aveia e por isso tem a ver com isso também. Muito bem, muito bem. Vamos a isto. Falta três. Dia ou noite? Dia. Dia. Até na altura de faculdade, não, era mais dia ou era mais noite? Era os dia. Dois. Era os dois? A minha dia. Dia. Sempre dia. Sempre dia. Portanto, trabalhar à noite, fora de questão. Não, depois das nove. Impossível. Não, nós também não fui pessoa de fazer muitas diretas, não. Portanto... Muito bem, ok. Dia. São pessoas diurnas. Pizza ou hambúrguer? Pizza. Pizza. Acho que na nossa conversa isto já era... Eu acho que é geral também. Acho que é um bocado geral, não é? Pizza, tipo... é a refeição. Enfim. Último. Casa ou restaurante? Casa. Muito bem. Foi o Na Pressão. Foi o Na Pressão. Antes mesmo de terminarmos esta nossa conversa, têm mais alguma coisa que gostariam de dizer lá para casa aos nossos ouvintes? Eu acho que o que podemos dizer é... Aquilo que estávamos a falar de início, que é a nutrição, é preciso desmistificar cada vez mais o conceito de nutrição. Porquê? Isto acontece muito nas lojas de Biofarma, entre uma pessoa e uma funcionária diz assim, olha, para aquilo que vocês me estão a descrever, eu aconselho uma consulta de nutrição. E a pessoa, está-me a chamar gorda? Está-me a... Quer dizer, existe ainda um pouco esta ideia de... A pessoa pode ficar um pouco ofendida ou sentida com aquela questão. E a nutrição é o bem-estar. O objetivo da nutrição é sempre encontrar o melhor para aquela pessoa. Claro. Porque a pessoa pode até fazer uma alimentação relativamente saudável, mas depois nem sabe que está descompensada de um lado ou que há elementos que lhe fazem mal. E com uma consulta de nutrição há um acompanhamento personalizado. E quem diz isto, diz até uma pessoa de 80 e tal anos, porque passa-se a mesma situação. A senhora, mas eu tenho 80, você está a mandar fazer uma consulta de nutrição, acha que eu não sei comer, não tem nada a ver com isso. Não, com a idade as coisas também mudam, a mesma questão que a Karina já falou das crianças, é muita questão do bem-estar, a pessoa se sentir melhor, viver melhor, e é muito por aí que as pessoas têm que interpretar a parte da nutrição. E é isto que a Biofarma quer fazer, que é... A pessoa, quando vai à loja, tem um acompanhamento 100% personalizado. Isto é, depois já sabe aquilo que vai e que é melhor do que na Biofarma. Porquê? Porque as nutricionistas acompanham os produtos que existem na Biofarma. E são as primeiras a saber. Uma coisa é ir a uma consulta de nutrição, uma nutricionista, e ela diz... E depois a pessoa vai um pouco às cegas procurar... Sim, o que é que eu vou comprar? O que é que eu vou comprar? Eu este nome, mas e agora? Onde é que eu vou comprar? Como é que eu vou comprar? Ali não, está tudo lá dentro. Está tudo lá dentro. E existe, em caso de dúvidas, é muito mais fácil. Elas conhecem perfeitamente os produtos, estão perfeitamente familiarizadas com os produtos, e isto é que é a grande vantagem. Muito bem, muito bem. De uma forma aqui com a missão nobre. E depois não é só isso, é a pessoa fazendo compras... até 30 euros, recebe uma consulta de nutrição gratuita. Exatamente. E depois existe também. Sempre este escalonar. Por isso, de uma forma prática, é como se fosse gratuita, a pessoa tem um acompanhamento 100% personalizado. Exatamente. Carina. Eu quero dizer uma coisa que não tem muito a ver com isto, mas tem, que é com as consultas de nutrição. Certo. Por favor,
Pessoas, quando não puderem ir a uma consulta de nutrição ou não quiserem, não faltem, avisem. Avisem, por favor. Ninguém vos vai bater. Da mesma maneira que avisa ao dentista, ou ao médico de família. Existem pessoas à espera para a vossa vaga, portanto, se não aparecerem. E até nós temos consultas online, que hoje em dia já se fazem consultas de nutrição online. Fazemos. Nós temos clientes, por exemplo, nós temos clientes da Biofarma que vivem no Reino Unido. Ou em Lisboa. Ok, sim. Muito bem. Que muito bem. Fazem, marcam a consulta é online, a nutricionista diz o que é que a pessoa tem que fazer, tem que se pesar, tem que fazer isto, e há um acompanhamento. E nós até mandamos os produtos para a Inglaterra. Muito bem, muito bem, muito bem. Portanto, pessoas, já sabem, avisem. Avisem, por favor. Avisem a nutricionista, porque tem outras pessoas interessadas, mais interessadas do que também as pessoas que costumam faltar, atualmente, não é? Exatamente. E venham e pronto, e visitem a Bioforma e também bioforma.pt, certo? Correto. Muito bem. Precisamente. É isto, muito obrigado pela nossa conversa. Foi obrigado. Muito agradável. Obrigada e muito informativa e muito educativa. E obrigado a quem está lá em casa por acompanharem a Relampada. Obrigado à Bioforma por apoiarem este episódio e à Tulipa também, que nos proporcionou este ambiente assim mais selva, não é? Estamos aqui numa selva, mais natural. Muito obrigado ao Estúdio 21 também e obrigado a todos vós. Ok. Até à próxima. Relampada.